Bom, aqui eu tô com Eliabe, atleta hoje representando a equipe de Itabuna, e meu amigo Amaral, representando os atletas da região do Baixo Sul, mais precisamente a cidade de Ituberá. Fala aí, Amaral. É, vai ser um grande prazer, né, tá fazendo um grande jogo aí com essa... Além de ser meu amigo particular, é um grande atleta, um incentivador também do esporte, colaborador, e um taco fortíssimo. Tá treinando, treinou com vários atletas fortíssimos aí do Brasil, que eu tô sabendo. Ele não quer dizer, mas eu tô sabendo, certo? Então ele vai vir pra cima, eu também. Então vai vencer o melhor, né? Quem errar menos ganha o jogo. Eliabe, suas considerações e a expectativa? A expectativa é de um grande jogo. Só de estar aqui jogando com essa fera, não tem palavras. A gente está aqui para bater nas bolas. Quem errar menos vai vencer. Mas estamos aqui para dar um grande show e fazer um grande espetáculo. Boa sorte. Obrigadão, a vocês. Obrigadão. Bom jogo, bom jogo. Então vamos lá, começando aí. Denis vai marcar? Amaral dando saída. Pronto, o Amaral saiu. Eliabe saiu muito bem, defendeu muito bem. Deixou o Amaral na sinuca. O Amaral tá olhando ali a melhor opção. Ele está indo na bola 4. Amaral bicou a bola 4, mas defendeu. A bola 1 não cai no meio, a não ser que ele abre, joga ela para o canto. Foi para o canto, passou. Acho que eu vou colocar aqui. Amaral estuda ali a jogada. Amaral colocou a bola 3. Amaral foi para 4 pontos, ele abre, tem 7, mas Amaral tem uma bola 3 muito boa para jogar. Colocou muito bem a bola 3, ela sai, ele vai novamente nela, com certeza. Apesar de que ele pegou um flash ali, está estudando, é a bola 2.
Eu distraí aqui, eu acho que ele não pode ir mais naquela bola 3, tem que ir na bola 2 e bola da vez. Colocou muito bem. Amaral soltou um braço, soltou o taco e encestou uma bola muito bonita. Pegou assim, no jeito para ir para 4, bola 4. E possivelmente ele tem uma chance aí de prosseguir na partida, pontuando. Amaral capricha bem nessa bola 6, encesta bola 6. Fez uma defesa. Amaral chega a 28 pontos com 21 pontos de frente. Na mesa 3, Josué e Alva. Na mesa 3, Josué e Alva. Zezinho, fica de olho. De vez em quando você passa o olho aqui, vê se alguém perguntou alguma coisa aí lá. Tá? Não é pra ficar olhando direto, não. Só de vez em quando, vou ficar ali. Só de vez em quando. Amaral fez uma correção de ponto aqui, foi para 49 pontos. O Eliabe tem 7, então 42 à frente. A intenção era maravilhosa, mas pegou mal, pegou forte na bola e ela foi para a boca. E agora, 2x2, né? 2x2. Laudinho não é brincadeira. Quando ele fecha essa cara aí, ó, ai, ai, concentração total. Parabéns, meu filho. É isso aí, tá no caminho certo. Amaral 1x0. Deixa eu ir lá. Opa. O Mauro chegou, hein? Chegou, né? Não,
Tem Mauro Silva também. Não sei se ele vai. Mauro Silva pediu mesmo aqui, meu. Sim. Isso é. Quando termina aí, a gente almoça. Amaral tá indo a bola 5. Ela entrou e saiu, cara. Essa bola entrou e saiu. Aliabe cestou a bola 1. Muito bem. Aliabe vem assistindo que ele vem aqui. Mandar um abraço aí para o pessoal que está acompanhando a nossa live. Realmente ficamos muito satisfeitos. Seria muito ruim se a gente estivesse aqui acompanhando, transmitindo e não tivesse ninguém vendo em casa, né? Então, o nosso agradecimento. Lembrando aqui que a Amaral ganhou a primeira, que é uma melhor de 5. A Amaral tem 8 e ele abre 8. Então, a partida está empatada, mas a Amaral está na atacada. E se ele meter essa 3, basicamente ele vai fechar a partida. Matou a 3, pegou a 4 muito bem. Encestou a 4, pegou a 3 de reta. Matou a 3, foi para 18 pontos, 10 pontos é à frente já de Amaral. Matou a 4 também, muito bem, colocando para ela mesma na volta, 22 pontos. A 4 está muito bem batida. Ele possivelmente vai nessa 5. Foi para 26 pontos e 18 é à frente do Amaral. Thank you.
Nossa, fez uma excelente batida nessa bola 5, pegou a 7 com a de palmo. Perfeito. Perfeito. Uma perfeição. Perfeição. Encerrou a partida, não tem mais Amaral 2-0. Mostrando os torneios de sinuca, principalmente no Mesão, aqui no interior da Bahia. Nosso canal também faz registro, né, de viagem de moto, fazemos registro de drone das cidades que visitamos. Vale a pena dar uma visitada no canal. Amaral está com 2-0, aqui é o melhor de 3. Então, se Amaral ganhar essa, já passa de fase. Eliabe fica. Eliabe tem que. Eliabe tem que jogar muito nessa partida para poder ganhar uma sobrevida, mas não é isso que está acontecendo. Agora mesmo ele passou um 5 e deixou o jogo aberto a esse. É maior colocar essa 4, hein, Zezinho? Se colocar essa 4, já era. Amaral é sempre muito concentrado e não é fácil, não. O jogador, quando está concentrado, concentrado, tranquilo, estuda muito cada atacada. Perfeição. Amaral faz 20 pontos na terceira partida da melhor de 5 e não vai oferecer resistência para o Amaral, não. Gilson, 25. Tá aqui, né, Gilson? Oi? Tá aqui, né? Tá. Não, Ney. Ah, tá. Mas depois você deixa que eu vou trocar, vou fazer uma pay para você. Tá.
viu? Eu aproveito essa. Não, você pode usar se quiser jogar. Se você... Eu já peguei a conta, eu já peguei a conta. Ah, já? Então não leve não. Eu vou fazer um AP pra ficar melhor. Tá bom? Como? Quem tirou Ney? Já saiu. Já. A maior bateu excelente bola. Oh. Ô Denis, quem jogou com o Ney? Quem tirou o Ney? Jairo. Obrigado. Pois é, estão falando, acabei de me informar aqui, Jairo de Porto Seguro, ganhou para o amigo Ney, e Ney já está fora. Denis e Ney, mesa 4. Olha, peguei essa varal. Pra você pegar na bala. Só se tomar o taco, né? Não dá pra tomar o taco. 39 pontos a zero. Pititinga ninguém traz. Pititinga que é bom mesmo. Só sabe que ele vai dar um salto. Joga direto pra ele. Tá dormindo lá ele agora. Amaral 3-0, já botei o resultado. Não tem, né? Já publiquei o resultado. Já. Bem feio, quase não foi dele. Agora vai gravar. Amaral, próximo jogo, Pia. Aproveitando o Pia, quem é o próximo? Amaral passou 3-0. O amigo Eliabe.